Muito bom dia para todos, de 0 a 100, para não esquecer de ninguém, viu? Calu da Bahia por cá. Numa viagenzinha tranquila, numa viagenzinha sossegada. Foi dado início ali 4h20 da manhã. 4h20 da manhã foi dado largada, foi dado o início da viagem e graças a Deus. Já é. Vai dar 6 horas. 6 horas agora. Já estamos. Aqui. Quer saber onde eu tô? Onco tô, onco vou. É assim que fala? Onco tô, onco vou. Vem comigo que você vai ver onde que eu. Onco tô e onco vou. Onco tô, onco vou. Vixe, que mistério. Vai vendo. Vou virar, vou virar. Tô por cá novamente. Tá vendo aí onde onco tô, onco vou? Onco tô na BA-415. Floresta Azul não aguentou, chorou, pirou, ficou no retrovisor, ficou na saudade, ficou na lembrança. Onco vou? Vitória da Conquista. Onco tô, onco vou. Em Minas Gerais, que a gente. Lá tinha um estabelecimento comercial lá, em Betim. Que é essa fachada dela lá, viu? Onco tô, onco vou. Eu que morei em Minas por muito tempo. Morei lá em Contagem, depois fui pra Betim. E tem boas histórias da região. Tem boas histórias lá daquele tempo lá, viu? E eu vim embora pra ficar aqui próximo de minha mãe e de meu pai. Mas as lembranças lá da região metropolitana, elas ficam, né? Ficaram marcadas porque foram momentos maravilhosos. Levantava cedo, ia trabalhar, chegava em casa tarde, mas era bom, viu? Era bom demais. Gostei de muito lá, foi da culinária, né? Da culinária mineira, top das galáxias. Essa hora pela manhã estaria tomando cafezinho com pão de queijo. Vixe, que mistério! Mas aqui também a gente toma, viu? Cafezinho com pão de queijo, viu? Mas com certeza tem seus valores. É bom, né? O pão de queijo, o cafezinho. Mas em cima disso aí. Eu não vejo diferença, tá? Eu não vejo diferença, o pão de queijo lá ou o pão de queijo aqui. E aí, o cafezinho também. Se eu tivesse em casa, eu tava acordando agora. Vixe, que mistério! Isso é hora, celular, de ficar despertando? Vai vendo. Aí, o que eu quero dizer, por que estou falando isso? Porque algumas pessoas que moram lá em Belo Horizonte, na região metropolitana, até mesmo os mineiros e os baianos que moram por lá, quando eles estão querendo comer acarajé, que é um prato tradicional aqui da Bahia, é um lanche muito top da região, né? Acarajé. Ô, motoqueiro, não precisava ir para acostamento não, moço. Você podia ter continuado na sua faixa de rolamento normal. Quando desse para me ultrapassar, eu ia. Vai vendo. Chama. E daí aquele
O acarajé é muito top aqui na região. Quem conhece, conhece, né? Quem não sabe o que que é, pouco provável que alguém não saiba o que que é, né? Então, aí quando eles estão lá em BH, ou região metropolitana, eles vão comer aquele acarajé na região. Segundo eles, eu não como acarajé, tá? Eu não gosto de acarajé. É, segundo eles, falam que não é a mesma coisa de comer o acarajé lá ou aqui na Bahia. Tem que ser aqui, segundo eles, tá? Muitas pessoas falam isso. Que o acarajé de lá, ainda que seja feito por pessoas daqui da Bahia, que fazem aqui, depois vão para lá, fazem lá também. Segundo eles, o melhor é comer aqui. Deixa eu jogar água aqui para poder limpar um pouquinho aqui, que não estava gatinho. E falando sobre isso, eu não gosto não, né? Por que eu não gosto? Não peguei amor assim por acarajé não. Eu como um pedacinho ali quando minha esposa tá comendo, eu tiro uns pedacinhos assim e como, mas não sou fã não. Não gosto. Eu falei o ar-condicionado desligado e tá gelado aqui dentro, viu? Tá frio. Falando aí na região de BH, né? Falando de BH e região, quero deixar um aperto de mão com um alicate aí para vários dos amigos que moram por lá e que já viram os vídeos, né? Não sei se ainda anda, se estão vendo com frequência, mas são vários os amigos que tem por lá e que já me deram apoio aí, já deixaram algum like lá uma vez ou outra, certo? E necessito da presença de vocês comigo nos vídeos. Vixe, que mistério! Antes de falar de vocês, informar novamente, tá? Onde que Oncotô, Oncovô. BA-415 aqui, cabeça apontada, sentido Vitória da Conquista, Bahia, viu? Floresta Azul não aguentou, chorou, peru, ficou no retrovisor, ficou na saudade, ficou na lembrança aí. Vai vendo. Max, o Maxwell, aquele apê de Macumã ligado, tudo de bom aí, viu, soldado? Valeu pela participação aí que você fazia, né? Nunca mais eu vi você por aqui. Daniel, qualificado todo aí, viu? Trabalha lá no Vale do Jatobá. Vixe, que mistério. Precisa falar o nome, não? Precisa? Deixa quieto. Só o nome da região mesmo. Vale do Jatobá. Trabalha por lá. Daniel, muito obrigado, viu? Marisete também. Marisete é a esposa do Daniel. Vixe, que mistério. Aprendi mal com o alicate, tudo de bom, viu? Esse bom é de mineiro, viu? Tudo de bom. Tudo de bom. Tudo de bom. Litro de leite não é litro de leite. É li de leite. Não é, ô Daniel? Li de leite. Sábado passado não é sábado passado, é sábado passado. Não tô debochando não, viu? Eu acho bacana. Morei aí, gostei demais do tempo que vivi aí. Sinto saudade da região, dos pessoais, dos amigos. E tem mais amigos, viu? Tem muito mais. A Mauri, chofé qualificado. Vixe, que mistério. Tem suco aí, Mauri? Ou só, é a Mauri ou a Marildo? São dois irmãos, eu fico sempre trocando o nome dos dois. É a Mauri e a Marildo. A Marildo. O chofé de caminhão é que gosta de tomar um refrigerante ou suco. Tem suco aí, ô soldado? Me reporte.
tem o Cássio, é meu primo, mora por lá. Tem o Fernando, vixe que mistério. Tem o Vormes, ou Vormes, é Vormes ou Dormes? Vixe que mistério. É o Dormes. Vai vendo. Patrícia! Patrícia! Vixe, que mistério! A mulher de Nova Lima, é? Vai vendo. Patrícia, aquele apê de Macumalicate, tudo de bom, viu? São vários meus amigos aí, eu vou estar lembrando o nome de alguns. Nilson! É o Nilson! Vai vendo. Nilson, aquele apê de Macumalicate, tudo de bom, viu? Tubarão de ouro. Ruim de bola. Eduardo França. Tá sumido, viu, soldado? Tá sumido, viu? Chama no zap, chama no zap. Eduardo França aí, aquele apê de Macumalicate, tudo de bom, viu? Junto pra sua mãe aí e pra todos os familiares, tá? Que Papai do Céu possa abençoar vocês aí em nome dos três. É o Vitor. Vitor, de Contagem, Minas Gerais, junto com sua mãe Beth, que eu amo demais. Beth, Dona Maria, todo mundo. Vixe, que mistério. Vou falar o nome de todos aqui, eu posso errar e deixar de falar o nome de alguns, viu? Mas fica resumido: Beth, Dona Maria, Vitor, né? É. O Gui, Guilherme, é o filho do Vitor. Tem a esposa também. Ruim de truco, não sabe jogar truco, não aprendeu até hoje. Quando eu vou lá, tem que dar um couro neles, ensinar como é que joga truco. Será? Vitor e a esposa jogam, viu? Jogam junto, mas não ganha pra mim, não. Ganha pra mim não, que quem dá aula de truco é eu, viu? Peixe! Ô Vitor, manda pra peixe esse vídeo aí. Peixe, meu pato! Será? Será que peixe sabe jogar truco? Conversar ele sabe, viu? Vai vendo. Aquele apê de Macumalicate para Aurélio e a esposa. Aurélio, valeu pela parceria. Obrigado, viu? É um soldado que não vê os vídeos também não, esse Aurélio, viu? Meu Deus! Tá igual parentes, né? Não vê os vídeos não, é? Vixe, que mistério! Ó, oh, passei aqui no trevo de... Ô, oh, moço, eu nem comentei, eu passei ali no trevo agora aí, do amigo aí, que... Vou deixar o nome dele aí, que eu não lembro o nome dele agora não, viu? Não lembro o nome não, porque... É, com certeza são muitos amigos aí que deixam os comentários aí e pedindo um salve, um aperto de mão com alicate. Mas só que agora, no momento, eu não lembrei o nome dele. Peço perdão por isso, mas eu vou deixar escrito aí na tela, viu? Vai vendo. Aí ele falou outro dia assim: moço, você desligou, você parou o vídeo antes de passar no trevo da minha cidade. Agora eu passei direto lá, viu? Vai vendo, chama. E é difícil entrar ali, certo, soldado? Outro dia eu até fui, fiz uma descarga lá dentro de tubos de PVC, na Embasa. Mas naquela ocasião eu não fiz vídeo entrando ali, porque eu estava usando o celular para comunicação com o cara.
E daí eu não fiz o vídeo entrando, entendeu? E quando eu saí já era de noite. E foi antes da eleição e tava um tumulto na cidade, moço. Tava um tumulto na cidade ali, muita gente fazendo caminhar, passeata ali, essas coisas. E daí eu não fiz o vídeo naquela ocasião. Mas eu conheço a região aí, já fui aí algumas vezes, já passei direto também para entregar material lá dentro, lá embaixo, na outra cidadezinha. Tá certo? Tá certo? São vários os tubarões amigos aí da região metropolitana de BH. E eu falei nome de alguns, e nos próximos vídeos aí eu falo nome de outros, viu? Falei nome de Aurélio, tem que falar nome de Rogério também, né? Rogério, aquele apelido de Macumba Alicate, tudo de bom, viu? E o passarinho, pássaro de fogo. Vixe, que mistério! É pássaro de fogo ou pássaro sóbrio? Vai vendo. É os homens do Betim, Jardim Alterosa, vai vendo. Chama. Tem mais lá do Jardim Alterosa. Tem a filha, tem o filho Alexandre, tem a filha também. São mais duas. E a gente fazia umas brincadeiras boas lá, viu? Quando eu morava lá. Churrasquinho. Olha, já tô falando até igual mineiro agora, churrasquinho. E a filha dela sabia, a Fabiana, né? Fabiana ou é a outra? Que preparava aí um cupim que era da hora, viu? Vixe, que mistério! Cupim top demais, viu? Jogava ali na churrasqueira. Filé da Bahia, viu? Não é que nem a do Manuel, não, viu? A do Manuel aí, ó. A da família de Manuel. Veja essa carne aí, ó. Veja só. Vai vendo, chama. Vixe, que mistério! Essa é a campanha do Sal Grosso lá da família do Manuel, em São Luís do Norte. Não, Manuel. Qualificado tudo, viu? Vai vendo. Olha a árvore de novo aqui que eu fiz o print outro dia, coloquei na capa do vídeo. Linda, linda. Gosto dessa árvore aí, viu? Filé da Bahia, chique. O vídeo está se estendendo, estou chegando no ponto de Astério. Quero agradecer a todos vocês, muito obrigado pela participação, obrigado pelo joinha. Deixa o seu joinha aí, tá? Não guarde no bolso, manda para cá esse joinha que nos ajuda. E eu agradeço a todos vocês que ficaram comigo. Nos próximos vídeos vou falar o nome dos demais amigos aí da região metropolitana de BH. Chama, tchau, obrigado.